Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, do Mato Grosso. E vamos começar mais o BDA 4x4. O seu canal de caminhonetes do YouTube, moçada. É isso aí. O seu canal preferido. É o canal de caminhonetes mais familiar do YouTube. E sem falar que a gente tem carisma, hein, moçada? A gente tem carisma aqui, hein? Oh, tô falando pra vocês. Moçada, como vocês estão vendo, mais uma Toyota Hilux para desespero do Dimas. Moçada, lembra aquela uma caminhonete que instalou kit altura da Strike Brasil? Pois então, é essa caminhonete aí. Vai ter um vídeo de sabadão, certo? Esse vídeo aqui, ó. A gente instalou o kit altura dela, tal, alinhou o lift, né? As pessoas falam, ah, colocou o lift! E faz aquela alegria, assim, como se ganhou na loteria. Muito bem. O cliente andou alguns dias com ela, veio na oficina fazer uma troca de coifa de homocinética de 300, um semi-eixo. Aí eu fiz um vídeo de feedback de uso dela. E que é esse outro vídeo aqui, ó. Beleza. Eis que agora, uns 40 dias depois, por aí, 2 meses, não sei, ele trouxe a caminhonete e falou, não, tira pra mim isso aí. Tira fora. Mandou tirar tudo e voltar ao original, moçada. Original não. Colocar o kit da Águia aqui. Nosso kit de 2 centímetros. O lift. Ligação recebida, gravação interrompida. Muito bem, moçada. Um cliente comprando um S10 2019 com 27 mil quilômetros. Ele mandou as fotos ali pra mim, depois ligou pelo zap. Eu fui atender ele, beleza? Muito bem. Moçada, como vocês acompanharam lá no vídeo da instalação, foi colocado o lift. Nomezinho meio frescurento, né? E as pessoas falam, ai, coloca o lift. Bom, moçada, vocês querem saber como é que fica? Segundo o dono desta Hilux, que andou por volta de 40 dias, 2 meses com a caminhonete, uma porcaria. A suspensão ficou barulhenta, a caminhonete ficou instável, ficou insegura a caminhonete, não gostou, mandou tirar e vai voltar o nosso que a gente tinha colocado de 2 centímetros. Nosso calço a gente faz aqui, vou mostrar pra vocês, a gente tem o nosso calço, o kit de altura da Águia Automecânica, que pelo meu conhecimento, o calço de 2 centímetros é o ideal. Não passa disso, moçada. Não passa disso. Lift 2 polegadas. Aí, ó. Tá tirando tudo, moçada. Vai tirar tudo, ele até brincou. Netão, quer trocar na mão de obra? Te dou pra você pôr na garbosa. Falei, não. Deixa a garbosa do jeito que tá original. Se bem que também não serve, né, moçada? A garbosa é outra suspensão. A gente falou só brincando. Portanto, moçada, você que quer saber informações sobre lift, tal, tal, tá aqui, ó. Não funciona, não gostou, segundo o dono dessa caminhonete, segundo o gosto pessoal do proprietário desta Hilux, que colocou, não gostou, mandou tirar tudo, vai voltar ao original como estava antes com o nosso kit altura, certo? Netão, então quer dizer que não presta? Não, eu não disse isso, eu disse que para o dono desta caminhonete não funciona, e eu digo para vocês, kit de 2 polegadas, o tal do lift de 2 polegadas, estraga a caminhonete. Não fica bom. A suspensão força demais, demais, demais. Então vocês estão acompanhando aí, ó. O milionário já tirou fora. Olha o kit, olha aí o... Aí ele aí, moçada. Esse cidadão aí, ó. Tá vendo? Vamos tirar fora e deixar sem, certo? Vamos botar o nosso de 2 centímetros, como eu falei, vamos tirar tudo. Tirar na dianteira, tirar na traseira. Essa caminhonete, ela tem kit conforto. Ô Igor, o kit conforto você gostou, né? O que deixa macio? Moçada, essa caminhonete tem o kit altura, certo? E o kit conforto. O kit conforto é esse aqui, ó. Certo? Segundo ele, acabei de perguntar aqui. Segundo ele, o kit conforto, sim, é muito bom. Esse ele colocou, gostou, tá aprovado, certo? Muito bem, mas o kit, o lift, a suspensão, não gostou. Muito barulho,
Enfim, não gostou. E eu já contei pra vocês, né, moçada? Tinha uma outra Hilux que tinha um kit, um lift desse tanto aí. Ela soltou o pivô duas vezes. Tem até vídeo no canal dela. Um vídeo de sabadão. É Hilux revisão brutal. Esse vídeo aqui, ó. Um vídeo de sabadão. Uma caminhonete bem sujona. Fez serviço nesse elevador aqui. Certo? E aí, ali ela caiu o pivô por causa do kit altura. Força demais, moçada. Força muito a suspensão pra baixo. Força muito. Tem uma frase que diz assim, ó: ninguém ultrapassa os limites da natureza impunemente. Vou repetir: ninguém ultrapassa os limites da natureza impunemente. Essa suspensão aqui, moçada, ela tem um limite da natureza dela, ou seja, natural dela, do projeto dela. E eu acredito, de todos os kits de altura que eu instalei aqui, 2 centímetros fica ideal. Sobe a caminhonete em altura boa e não força praticamente nada, certo? Quando você vai além desse limite, aí acontece isso aqui, ó. Segundo do carro, a caminhonete virou uma carroça. Aí ele andou alguns dias, aí ele falou, vamos testar, vamos ver se assenta. Mandou alinhar, balancear, fizemos tudo, mas, moçada, não gostou. Não gostou. E aí vai tirar tudo. Vai deixar sem... Lembra do vídeo dela? Aí na suspensão, tudo, beleza? Então vamos ter que tirar tudo fora agora. Tirar tudo fora e deixar com o kit Águia Automecânica. Aí vocês lembram da altura dela? Eu vou mostrar depois como que ficou com o nosso kit, beleza? Vamos desmontar. Assim que tá tudo desmontado, assim que tiver desmontado, moçada, ou melhor, tiver desinstalado esse lift que foi colocado, a gente vai colocar o nosso... O original eu mostro pra vocês e vamos ver como é que fica tudo da caminhonete. Na minha opinião, se você vai usar muito off-road, para um uso de trabalho fora de estrada, um lift de 2 centímetros, não 2 polegadas, porque uma polegada é 2,5 centímetros, é 25 milímetros mais ou menos, ou seja, menos de uma polegada, um calço de 2 centímetros fica excelente. Combinado, moçada? Então é isso aí. Aproveita que nós estamos passando feedback para você, tirando suas dúvidas em relação a esse tipo de acessório, e dá uma bicada nesse like aí. Ô moçada, dentre outras coisas do problema da lift, é isso aqui, ó. Coifa rasga fácil, ó. Essa coifa está rasgou. Dá uma olhada aí. Por quê? Porque o semi-eixo fica muito esticado, moçada. Muito esticado. A coifa cede mesmo, não tem jeito. Rasgou essa coifa aí. Rasgou a coifa aqui que a gente viu depois do lift. Ó, deu problema aqui na bieleta também, ó. Olha aí. Deu problema na bieleta. E esse terminal de direção aqui também folgou. Beleza, moçada? Essa coifa aqui também furou. A coifa também furou. Então, o que acontece? Daquele dia pra cá, aquele dia que instalou, a suspensão estava impecável, não tinha nada a suspensão, nada. Agora, não sei, 40 dias, 2 meses depois, terminal de direção com folga, 2 coifas furadas, bieleta com as coifas estouradas. Pode ter sido só uso normal? Pode ter sido uso normal, mas é interessante, né? É interessante. Vamos fazer o seguinte agora, vamos corrigir isso aí, revisar a suspensão, deixar ela no style. Daqui 2 meses, como esse cliente é cliente nosso, a gente vê como está essa suspensão, beleza? Mais um dado ali, moçada. Suspensão parece que está forçando tudo. Aquilo que eu falei, força muito, muito mesmo. Desinstalação do kit altura. O lift. Muito bem, como eu falei para vocês já expliquei em alguns vídeos. Quando a gente coloca o kit altura da Águia de 2 centímetros, não é necessário colocar na traseira. Vocês lembram como é que tava antes, né? Vocês viram o vídeo. Moçada, deixa eu interromper aqui só para mostrar para vocês, ó. Protocolo Águia. É desinstalação de acessório, mas ainda assim, olha o milionário e o menino chinês dando aquele talento no cardan. Graxa azul. Vai ficar show de bola. Olha que beleza, moçada, olha ali. Graxa azul. Engraxando, certo? Muito bem. No vídeo de instalação, vocês viram como é que ficou aqui o molejo traseiro, um calço aqui embaixo do fecho de mola, grampos maiores,
uma extensão aqui no amortecedor. Enfim, vocês acompanharam tudo isso aí, certo? Agora voltou pro original. O cliente não gostou do resultado, ele não gostou nem um pouco. Tanto é que vocês estão vendo, ele tirou fora. Ele tirou fora o kit, certo? Na traseira, como vocês também acompanharam, ele gostou bastante, aprovou o kit conforto, certo? Olha o kit conforto na traseira, certinho, instalado, permaneceu. Então na traseira dessa caminhonete ficou a suspensão original, a parte de molejo está original, com o kit conforto, aquele kit que faz a maciez da suspensão. Na dianteira, certo? Na dianteira, após a correção daquelas peças que eu mostrei para vocês, deixa eu melhorar trabalhar aí, moçada, vamos para cá. Na dianteira, após as peças que da correção, vocês perceberam um detalhe? Perceberam? A garbosa saiu do estaleiro. Agora tem a SW4 aí, ó, de inscrito do canal, moçada, de Rondônia. A garbosa tá ali, ó. Deu vaga pra SW4. Muito bem. Bote um pouquinho pra mim, Milena, por favor. Beleza. Aí, ó. Vocês também acompanharam quando lá na instalação, como ficou aqui em cima, aquele calço bem agressivo, muito elevado. Agora colocamos um calço de Tecnil aqui, padrão Águia, kit altura da Águia Automecânica, numa medida, como eu já repito, que nós consideramos ideal, dada a segurança que proporciona tanto a suspensão como a durabilidade das peças. Aí foi trocada essa bieleta, foi trocada aquela coifa novamente, trocou o terminal do outro lado. Quando fiz a instalação do kit altura, essas peças estavam boas. Eu não vou dizer, não serei leviano e falar assim, ah, foi o kit altura que estragou essas peças. Não é isso que eu vou falar. Mas é interessante afirmar que em apenas 2 meses as peças deram problema, certo? Muito bem. Melhor está dando aquele talento, conferindo o pivô, dando aquele confere na suspensão, para ter certeza que ficou tudo 100%, certo? Então, moçada, cadê? Ali, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. O nosso kit de altura, deixa eu mostrar aqui. Nosso kit de altura, moçada, esse embaixo aí, tá vendo? Ó, pintadinho de preto, feito Tecnil, parafusos, certinho. Tá aqui o kit da Strike Brasil, que foi tirado da caminhonete aí, ó. A parte dianteira. Os calços traseiros, grampos, o extensor do amortecedor. O cliente não gostou nem um pouco do resultado. Netão, o que você tem a dizer? Eu tenho a dizer que cada cabeça é uma sentença. Cada pessoa gosta de um determinado resultado. Eu não estou falando que o kit é ruim, nem que o kit é bom. Eu estou falando que esse cliente não gostou. E na minha opinião, ele ergueu além do limite tolerável. Tanto é que prejudicou o trabalho de suspensão, prejudicou a parte de durabilidade de peças, isso não só nessa caminhonete, em outras caminhonetes eu vi acontecer também suspensão durar bem menos, parte de pivô, bucha e coifa. Aconteceu nessa caminhonete. Agora vamos baixar ela no chão, colocar os pneus, puxar ela para frente ali, para vocês poderem ver como fica a instalação do nosso kit de altura, a altura que a caminhonete fica. E o cliente com certeza vai ficar satisfeito, beleza, moçada? Porque a gente já tem, já está comprovado, vamos dizer assim, a eficácia desse nosso kit de altura aqui. Vamos tirar ela fora agora para a gente avaliar como ficou agora ela depois, somente com o kit na dianteira. E aquele detalhe que eu falei, somente na dianteira, não precisa colocar na traseira. Não precisa. Quando você coloca na dianteira, ela dá um reflexo e já sobe um pouco a traseira, beleza? Então é isso aí. E assim ficou a Hilux com o nosso kit altura Águia by Águia 4x4. Viu, moçada, a diferença que deu? Baixou bastante, mas agora a suspensão está num modo aceitável.
E aquilo que eu falei para vocês, você tá vendo? Quando a gente coloca o kit na dianteira, o reflexo também dá uma subida na ergue um pouco a traseira. Não fica a dianteira mais alta que a traseira. Vocês estão percebendo no vídeo aí, ó? Pode perceber que está nivelado a caminhonete está nivelada. Então, ela fica dessa maneira agora aí. Moçada, eu aqui, do Netão do BDA. Quando você quer erguer a caminhonete, não bota esses lift de 2, não, de 5, de não sei o que, não põe. Suspensão não aguenta. A não ser que você queira fazer graça, rali, trilha. Agora, se for para você trabalhar com a caminhonete, precisa de uma altura mais elevada, esse kit do nosso aqui, ó, é o ideal. Ele durabilidade, é... Vocês escutaram essa melodia aí? Não era pra vocês terem escutado, mas tá bom. Não era pra vocês terem escutado essa melodia. É aquilo que vocês estão pensando mesmo, essa melodia. Então, moçada, assim ficou agora a caminhonete. Vocês viram a instalação do kit, vocês viram um vídeo no meio da vida útil e a remoção desse kit, que o cliente não gostou do resultado. Moçada, cada cabeça é uma sentença, talvez você possa gostar, outras pessoas gostam. Possam gostar também, beleza? E assim, desta maneira, nós encerramos mais um vídeo do BDA, seu canal de caminhonetes classe A. Deixa eu me afastar para vocês não ouvirem muito a melodia que vocês ouviram ali. E para encerrar com a classe A lá no topo, a mensagem classe A das gêmeas. Gente, eu tenho uma notícia muito legal para vocês. O canal Tiuna tem mais de 20 mil inscritos. Está bombando. É mesmo, Laura? Então não se esquece. Dá o seu like, se inscrevendo no canal, ativando as notificações. Aquele abraço. Um coração. Bem. Um beijo. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço.